tem nenhum problema de desgaste dos pneus por enquanto. Continue cuidando deles. Nossa diferença atrás é de 5,3 segundos. Você libera o pelotão. Primeira posição. Leclerc atrás. Certo. A diferença atrás é de 5,3 segundos. Ele está com pneus macios gastos. A janela do pit stop está aberta. A janela do pit stop é aberta agora. 7 voltas para acabar. Essa foi a última parada. Não temos mais paradas programadas. 5 voltas para o final. Simplesmente sensacional. Muito bem. Outra corrida e outra vitória para a McLaren. Me diga, Anthony, o que foi que ajudou ele a alcançar o sucesso? Essa foi uma verdadeira vitória da equipe. Eles elaboraram uma estratégia sólida que pareceu muito bem adequada às condições da pista. O piloto realmente fez tudo o que era esperado dele no momento adequado e pôs em prática os planos da equipe. Um perfeito exemplo de como a Fórmula 1 é realmente um esporte de equipe. E vejam, eles estão vindo para o pódio agora. Grande corrida da McLaren. Fico muito feliz em vê-la no ponto mais alto do pódio.
Agora vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. Aquela liderança no topo da tabela diminuiu um pouco hoje. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Com certeza o Sebastian Vettel chamou minha atenção durante a corrida de hoje. Foi uma prova incrível. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A McLaren continua a aumentar a distância na liderança. Enquanto isso, o bom fim de semana fez a AlphaTauri avançar na tabela. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais corridas vindo aí. Fiquem ligados!